porque eu estou indo aí, irmãos. Os irmãos ver. Virei aqui por irmão ver. Porque esse aqui é o meu melhor ano. Brincadeira, irmão. Depois os irmãos ver aí. Né? Ver aí o dedilhado aqui. Né? Eu uso mais esse aqui para afinar do que esse. Né? Para ver o dedilhado, eu uso mais aqui. Mas pode ser aqui também, depende de nada aí que o irmão aprendeu, o recurso, né? Essas coisinhas, coisa técnica. Então, toquei sino aí para os irmãos ver a diferença. Quanto mais toca, irmão, com o instrumento, o som cada vez fica melhor, né? Você pode, como eu não tenho embocadura do instrumento, o que que acontece? Tem nota que você tem que forçar mais, tem nota que, né, você não respira no lugar certo, bate a nota para entrar. Então, é porque não tem embocadura do instrumento. Vai mais alto do que precisa, toca mais alto do que precisa. Mas conforme aí, se eu pegar para tocar esse instrumento hoje, passar aí um mês tocando ele, irmão, eu já vou dominar questão de sonoridade, questão de respiração, não ir tanto o ar, não segurar tanto o ar, usar mais o diafragma, tá? Essas coisas aí, mais técnica, né? Mas tem que exercitar todos os dias. Bocal é educação musical, irmãos. Eu falo pra todo mundo, bocal. É que nem os irmãos falam, qual que é o melhor bocal? Na minha opinião, não tem um melhor bocal, irmão. Tem aquele bocal que se adapta com você, ou você se adapta nele, ou casa no instrumento, né? Porque eu não recomendo. Eu recomendo bocal, irmãos. Eu, irmão Gilmar. Pelo calibre da tuba. Tem irmão que quer tocar com 34, 35 no calibre 17. Eu não recomendo. Fica totalmente fora a litragem. Fica totalmente. Na minha opinião, tá, irmão? Fica totalmente fora. Fica cansativa, junta uma de saliva. Eu acho um pouco desnecessário. Aqui também é a mesma coisa, irmão. Muda o bocal, tem que ver o bocal. A gente, assim, né, afrodescendente, tem um lábio mais grosso, mais beiçudo, né? A gente tem que procurar um bocal que se adapte, né? Ah, qual que é o bocal? Ah, tem que ser um Arnaldo Jacobi, tem que ser um JC, tem que ser, não, tem que ser um Vicente Barra, não sei o quê. Isso não existe, irmão, é um bocal que se adapta a você. Se adaptou, é aquele que te serve, é o melhor bocal que tem para você tocar. Tá bom? Então, mais um hino aí com o Flughorn, da Veril. O novo se chama WN, é o Vengril Nichel. Um espetáculo de instrumento, irmãos. Os irmãos que quer começar aí, ver se cabe na orquestra. Primeira coisa, pergunta para o seu encarregado, para o seu instrutor, se cabe na orquestra. Se couber, irmão, compre um. Ah, vou tocar trompete, toca isso aqui, irmão. Perfeito, perfeito, perfeito. Sonoridade, gostoso. O irmão vai fazer o contralto, vai fazer o soprano e o contralto. Perfeito. Dá pra fazer o tenor, dá pra fazer o baixo. É só treinar, né, irmão? Dá pra fazer tudo com o instrumento. Mas a parte dele na orquestra pode fazer. Ah, tem bastante soprano. O irmão vem fazendo o contralto. Só calçando ali, o irmão é lindo demais. Tá bom? Parar de falar que já tá quase 5 minutos o vídeo. Tá bom? Eu falei Casa das Tubas!